Franklin! Catwalk, não! Não desperdicei o teu poder! Mas, Milady, eu não sei a resposta e o tempo está a esgotar-se. É este o gatito por quem estás embaiçada? É um lindringas! Sim, mas é sensível e dedicado. Estás a ouvir vozes ou o quê? Estou a falar com a Joana. Graças a este Quagatama que a Tiki fez para mim, posso entrar em contato com a memória de uma das Ladybugs que houve antes de mim. Tu não a vês, mas ela está aqui. Uau, nem sequer sabia que isso era possível. Foi graças à Joana que dei a resposta à primeira pergunta. Grande, Milady. Usares o teu Quagamatata para seres invencível em história. Que brilhante ideia. Pois é isso. Foi exatamente assim. Muito bem, bravo. Só que aqui isso não nos serve de nada. Por que não? Podes repetir a pergunta? Como é que estará o tempo em Paris a 14 de julho daqui a 200 anos? Isso não é uma pergunta de história, é uma pergunta de ficção científica! Uma pergunta sobre o futuro. É impossível que ela responda. A não ser que recorra à minha irmã. Em breve terás os miráculos que te fogem, monarca. Só a Banix pode responder. Mas ela não pode vir ao presente, é perigoso. E nós temos pouco tempo. Lucky Charm! E o que é que vais fazer com essa espadazinha de nada? Vamos enviar uma carta. E depressa! Querida Alix, espero que estejas bem. Sei, sem sombra de dúvida, que estás no pensamento de todos os que gostam de ti. O teu irmão sente tanto a tua falta que foi acomatizado, coitado. Mas descansa. Eu sei como salvá-lo com a tua ajuda. No meu futuro, vais encontrar esta mensagem. Usa a gruta para saberes que tempo fará em Paris daqui a 200 anos, no dia 14 de julho. Põe a informação neste folheto. Cuidado, cuidado. E finalmente, recua ao meu passado e esconde o folheto na galeria egípcia. Coloca-o debaixo do gato que assinalei com o círculo. Obrigada desde já. Beijinhos, Ladybug. Chuva e trovoada. Livro da verdade. É verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Impossível. Ela não tem como saber. A verdade triunfa sempre. Não! Foi à sorte. Não, foi trabalho de equipa. Ataca! Estou sempre a esquecer-me. Vês, pai? A Ladybug arranjou um estratagema para não ter que fazer a Alix regressar. Ela não passa de uma manipuladora sedenta de poder. A vila é ela, não o monarca. Ah, o livro! É lá que deve estar o Mega Akuma. Certo. Cataclismo! Proteção!